Boa tarde a todos, a mais um programa de Cara com a Melhor Idade. Eu, Netinho Costa, com a minha grande amiga Gisele Smith. Vamos lá? Olá, up internautas, boa tarde. Web internautas, mais um programa de Cara com a Melhor Idade. É um prazer estar aqui. Hoje esse estúdio está recheado. E Muito, né? se prepara, arrasta o sofá, abre espaço que nós vamos dançar em homenagem ao Dia das Mães, que foi ontem, né, Com Netinho? certeza. E hoje nós preparamos um programa maravilhoso para vocês. E é lógico que não podia faltar essas mães maravilhosas. Então estamos com umas convidadas bonitas, hein? Estamos hoje aí com a Sônia Forlan, a Sueli Mantovani, a Vilma Nunes e a Catarina Trendédio, que vieram aqui para poder, como se diz, abrilhantar Abrilhantar o melhor o nosso nosso programa. programa aqui, que vai ser um show. Mas temos mais uma E convidada, né? temos uma convidada especial que vai comandar essa zumba. A gente vai trazer, falar um pouquinho da dança para ter para melhor idade, né? E é a Isadora Soares, a nossa convidada, a nossa minha pro. Ela veio aqui para fazer um trabalho maravilhoso e falar um pouquinho sobre essa zumba, sobre o trabalho dela com a terceira idade e o quanto é importante para a gente poder fazer e estar sempre em movimento e trazendo ritmos novos, né, Netinho? Com certeza. Isabela, então é com você agora. Isadora. Isadora, né? Boa Isadora, fala um tarde. pouquinho para a gente. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, você aí de casa. É um prazer, primeiramente, estar aqui. Obrigada pelo convite, Que Gi. Tá demorando muito delícia! para voltar para as minhas aulas, ó, Ah, meu puxãozinho de Deus! orelha. Fugitiva Ela é essa. fugitiva, fugindo. Mas hoje a gente vai estar aqui fazendo um pouco da Zoom, um pouco do que eu trabalho também com a terceira idade, com a melhor idade. E vamos que vamos. Isa, fala para a gente um pouquinho como é que funciona, qual a importância desse movimento da dança? Eu estive em Salvador, gente, para dar aula para os cuidadores, e eu tive numa aula de Zumba Gold e eu me apaixonei. Eu fiz uma transmissão ao vivo e a Isa foi a primeira a entrar e ver ao vivo e comentar. Então, quando eu cheguei, eu falei, Isa, vamos levar a Zumba Gold para o nosso público, para nossas web internautas, para que a gente possa fazer em casa, inclusive, arrastar o sofá e fazer esse exercício. Conta para a gente como que é isso? Primeiro que você foi num lugar maravilhoso para se aprender qualquer tipo de dança. Salvador é um dos melhores lugares para O isso. berço, né? Maravilhoso. Eu sou suspeitíssima para falar. E agora a dança é muito importante para a melhor idade, assim como para todos nós. Trabalha equilíbrio, trabalha força, trabalha alongamento também. E principalmente a autoestima de todo mundo que dança, né? Então a gente trabalha bastante a autoestima dos alunos e nós também como Com certeza. professores. Sem E a dúvida. parte de socialização, todo mundo dá risada, todo mundo se joga, se diverte. O importante é ser feliz e dançar. Sem contar a estimulação cognitiva que se faz, porque a gente tem que decorar os passos. A gente tem que saber para onde está indo, se é para um lado, se é para o outro. E isso já ajuda muito na estimulação cognitiva. Eu estava num espaço especial é um spa, né? Era um day center, um daycare para idosos, onde nós tínhamos muitos idosos com Alzheimer e estavam todos trabalhando. Isso foi muito interessante, Netinho. Muito bacana mesmo. E lá nos bastidores, ela já estava lá falando com as meninas dos passinhos, mas é muito 10. É Você mesmo? teria que participar também. Eu teria que participar. Eu É, sabia que nessa ele não, ia mas fazer no uma final você surpresa. vai, eu vou No fazer uma final, surpresa, eu vou você lá. vai Eu vou participar. lá. O desafio aceito. Tá vendo, Lili? E me conta, tem algumas fotos da Isa aí, não tem? Vamos dançar Dança primeiro, primeiro? dança Ah, primeiro. então a Vamos gente vai lá. começar agitando. Gente, empurra a As cadeira, meninas estão prepara. loucas aí para As esquentar. meninas, se prepara que nós vamos aquecer. Isa, o palco é seu. Vamos lá começar com a Zumba Gold, os passinhos maravilhosos, uns passinhos gostosos. Podem Vocês vir, aí em casa meninas. também podem estar fazendo, já Vocês acompanhando a em casa, professora, hein? se prepara a professora Isa Soares, professora de Zumba, de Pilates, especialista com terceira idade. Depois ela vai falar onde estão as turmas dela. Vamos lá, soltando. Right hand in the air, left hand in the air.
right hand in the air, left hand in the air, everybody in the air, let's go in the air, slide to the right, olha só. Deixa as meninas mais sensuais também. E olha, vai sensualizando. Trazendo charme. Eu acho que a Isa já vai ganhar 4 anos aí, viu? Olha, que delícia. Faz a pose, sensualiza. Isso ela sabe fazer direitinho, olha lá. Solta o corpo. Para quem entrou agora, isso é uma Zumba Gold, que é direcionado muito à melhor bom. Idade. Olha que delícia. Aê, palmas para essas meninas. Parabéns, meninas. Facinho, meninas. E aí, aqueceu, meninas? Nossa, tá que bem? Delícia. Isa, conta pra gente qual é a sua experiência, como é que é essa experiência de estar com as idosas, de estar trazendo isso? Num primeiro momento elas não te conheciam e acompanharam direitinho, como é que é isso? Exatamente, agora também foi um pouquinho mais complicadinho, porque eu não conheço elas também não conhecem. Isso que é importante. E já foi todo mundo dançando, e é maravilhoso estar aqui, maravilhoso ver que todo mundo pode se mexer. Com certeza. Não tem idade, não tem... É só a gente querer, né? É só querer. Hoje mesmo eu falei durante a aula. Você consegue fazer assim? Consegue fazer assim? Então você sabe dançar. Não importa. Pode ser sentado, pode ser em pé. De qualquer forma. E o ritmo vai trazer. E como é que funciona essa dança sentada? É possível também a gente dançar? Porque tem muita gente que está vendo a gente e não consegue... E fala, não, eu não posso dançar. Mas porque a gente pode fazer. Muita gente não consegue se locomover muito, né? Sim. Durante alguns anos, eu trabalhei também com pessoas com deficiência. Trabalhei com cadeirantes, trabalhei com desde síndrome de Down, vários tipos de deficiência. E lá nós também fazíamos quadrilha. Agora está chegando também a época de festa junina. Verdade. E fazíamos de tudo. Dançávamos, pessoas com cadeira de rodas e todo mundo dança. Agora, essa dança sentada é geralmente para isso mesmo, para aquela pessoa que não tem muita mobilidade, não tem muito equilíbrio. Também muitas pessoas com Alzheimer ou Parkinson que não tem equilíbrio. E tudo a gente adapta. Para isso que também existe a educação física adaptada, que é maravilhoso para todo mundo. Ah, nós vamos marcar um dia e trazer só a dança sentada, essa adaptada, para quem está olhando, quem está assistindo a gente e está achando que não pode, mas vai poder fazer toda a movimentação. Sim, e todo lá você mundo trabalha pode. Com deficientes já. Agora nós temos outros tipos de patologias. Então, patologias de joelho, próteses de quadril, próteses de joelho, hérnias de disco. Então, todo mundo tem, digamos assim, um probleminha. Certo. Mas esse probleminha, a gente passa por cima e a pessoa continua tendo a mobilidade, a atividade dela. Porque a primeira coisa que falam para essa pessoa que tem o probleminha, não faça atividade física. E essa pessoa está mentindo para você. Faça. Tá vendo, meninas? Quando vocês vão no médico, faça. E só passa remédio para vocês e remédio para com isso, para com aquilo? Nem sempre, né? Olha, é importante demais isso, saber que você, mesmo com uma prótese de quadril, estando bem cicatrizado, ele pode voltar às atividades normais e a dança só ajuda, né, Isa? Só ajuda. Ajuda na recuperação, a pessoa já se sente melhor, ela se sente mais feliz, porque não tem como você fazer uma aula de dança, entrar de um jeito e sair pior. Você entra na aula de dança para sair melhor. Sempre. Pelo menos, eu sempre digo isso para mim mesma, se eu não tirar um sorriso do rosto do meu aluno, eu não vou ficar totalmente feliz. E hoje nós estamos com uma convidada nossa, que inclusive, ela saiu de sérios problemas, que foi a Vilma, né, Vilma? Foi você, Vilma, né? Conta pra gente, eu ia pedir agora pra gente ouvir como é que foi entrar na dança assim, já sem saber, com professora nova,
Conta pra gente. Não é bom, a gente aprende mesmo, né? De verdade, assim, eu tenho um problema sério para aprender. O tic-tac não vai. Quando ele quer, ele vai, mas quando ele não quer, assim, aí fica memorizando. É legal, eu adoro. Adoro, participo. Nossa, amo. E assim, eu realmente eu tive vários problemas sérios, assim, meio complicado. Mas graças a Deus estou de alta, vou bagunçar mais ainda, vou viajar mais ainda. Que gostoso, tá bem? Academia Ritmo Quente, realmente, ela salvou eu de uma total depressão. Mas no primeiro dia até hoje, não sei o que é depressão. Nem os médicos sabem, né? Não, explicar, eles não sabem, né? Eles não sabem explicar nada para mim, não. Eu já chego lá meio arretada, né? Ai, pronto, está de alta. Falei, obrigada. Posso uma cerveja? Pode, então vamos. Olha, tem que aí seguir em frente. Porque assim, é difícil, não é fácil, mas também não é impossível. Então, eu acho que assim, a gente sempre tem que esperança e fé. Isso eu sempre tive. Eu sempre achava que não era hoje, não era para eu ir, acabou. Eu sempre falei, espera aí, que depois eu vou. E assim eu estou indo, mas estou muito feliz. Importante muito mesmo. Ver que a atitude é de cada um, né? Verdade, a atitude, né? É interna, então a doença está muito mais na nossa cabeça e a gente pode mudar isso, transformar. E sai, hoje a gente trouxe a dança para trazer mais um ponto, né? Um instrumento para que a gente possa se transformar e transformar a cura. E as outras meninas, como foi a dança? Conta aí para a gente. Catarina. Vamos lá. Nossa, muito travada. Hoje eu danço 24 horas por dia. Eu não sei como o netinho não enche de ver minha presença lá. Mas você é meu braço direito, minha amiga. Eu adoro. Amo mesmo, de paixão. Agora, Sueli, também tem uma história bacana aqui, ó. A sua é simplesmente ela. Antes de eu nascer, ela já era amiga da minha mãe. Olha, dá pra você isso. Ter noção do que é. Uma amizade assim, não, né? Não entrega a idade, né, Tim? Não, mas imagina, eu estou novinho ainda. Ah, nós bom. Estamos, não estamos? É, lógico, eu tô com 35. Sim. Fala, Su, como foi? Nós conhecemos a família do neto bem antes do neto nascer, claro, e uma amizade que perdura até hoje e vai perdurar por muito tempo ainda. Há uns anos atrás, há exatamente 7 anos atrás, nós fomos comemorar nossos 50 anos de amizade e daqui 3 nós vamos comemorar com a mãe, a tia dela, dele, né, da Sônia. E em breve, daqui 2 anos e meio, vamos comemorar 60 anos de amizade mesmo. E eu quero dizer também que, assim como a Vilma, eu também tive um problema de saúde sério. Eu sou safenada. Faz 4 anos que eu fiz 3 pontes de safena e uma mamária. Então, quando fala, meu Deus, coisa de. Tem problema, operou o coração. Então, eu fiz um trato com Deus, sabe? Eu falei assim: Deus, se é para eu viver 10 anos assim, eu quero viver 2 anos assim. Então, já faz 4. Mas já passou, então? Já faz 4. Está fazendo hora extra e vai fazer mais um. Com certeza, né? Com certeza. Então, Deus aceitou o acordo, aceitou, né? Olha que renovou coisa boa. Renovou o contrato dela. Uhum. Renovou o contrato. Renovou. Automático. O nosso, né, pois Su? É. E a Sônia? Essa é minha irmã querida aí. Então, eu falo que eu sou uma felizarda por hoje estar na academia já há muitos anos, que eu trabalho direto na academia. Eu falo que eu sou a testemunha de quando o aluno chega travado, né, triste, duro. E eu sou a pessoa privilegiada, porque depois de 1 mês, 2 meses, né, que ele está lá, eu vejo como ele está mais bonito, como elas estão mais felizes, como a dança mexe com a autoestima, né, várias outras coisas, né? A coisa da amizade. Hoje eu tenho grandes amigas, né? E amigas mesmo, pessoas que a gente passa a ser meio que padre, né? Tudo passa pela Sônia, lá na academia. Essa. Mas o mais gostoso é de ver como a dança é importante, como mexe com eles. Eu vejo, eu assisto isso. A socialização é importantíssima, né? Verdade.
Vamos mostrar agora um... Tem as fotos da Isa para a gente ver. E um vídeo também maravilhoso e dela. E um vídeo, vamos comentar um pouquinho. Já xeretei lá fora. Você já xeretou? Opa! Vamos lá, a gente tem ali a Isa. Comenta muito com a gente bem. O que é. Aí a minha turma da Academia Biorritmo de Santo André. Aí também. Nós temos um projeto, se chama Biomaster. É um projeto que já faz um ano e meio, mais ou menos, ou um pouquinho mais, de quase 2 anos. E nós estamos de manhã, de segunda e quarta e sexta, das 8h30. Só alunas master? Só acima de 60. Acima de 60. Isso. São você dá pilates master. Também, sim, aí a dona Elza, que vai fazer aniversário sexta-feira, agora é dia 18, vai fazer 80 aninhos. Olha, e ela faz pilates comigo. Aí também a turma de biomaster. Olha são que interessante, os homens, meninos. E eles também fazem musculação, fazem ginástica. Aí a turma também da academia, indo, aquele que está ajoelhado ali é meu pai, seu João. Olha, seu João que faz mais também faz bagunça na aula. Eu dou aula de yoga normal. Também, dou aula de tudo, né, para eles. E é o que mais faz bagunça. Aí são as meninas hoje, que fizeram aula de dança comigo. E já mandaram uma fotinho sim, pra gente poder. Já estão e devem estar Instagram. Todas assistindo a gente, eu né? Espero que sim. Olha o vídeo, gente. Essa agora aí foi hoje. Agora que a gente tá dançando... Isso, essa daí foi hoje. Nós estávamos dançando, já estava finalizando a aula. Já estava no nosso esfriamento, assim, da aula. Aí todo mundo dançando, se soltando. Se divertem, né? Se diverte, todo mundo se diverte e sempre, sempre tem assim, aquela que fala, ah, eu não sei dançar. Eu falei, sabe, sim. O importante só é se mexer. Só se mexer. E é uma turma que eu amo muito, né? Não tem como a gente não se apegar, não tem como a gente. Olha lá, meu. Pessoal lá dançando. A gente vai pegando. É uma delícia. Acho que é muito maior do que as outras turmas. Eles são tão assim gostosinhos, né? Sim, igual, e é um público muito exigente, né? Eles exigem muito de... Ah, olha lá, a Marina, a mãe da minha amiga Luana, que está aqui comigo. Aí ela está fazendo uma aula de funcional, que ela, todo mundo faz também. Seja eu tive a oportunidade idade, de fazer aula mundo. Com a Marina e eu ficava morrendo de vergonha. Gente. Lembra como ela dança? Eu lembro, ela dança demais. Ela me põe um no beijo, chinelo. Um beijo, Marina, para você. Eu lembro disso, a transformação que foi sim. A academia e como era gostoso demais estar fazendo essas aulas. E ela botava a gente no chinelo, viu, gente? Exatamente. Ela é danada. Muito bom, muito bom. Netinho. É olha, a dança, né? Que delícia poder verdade. Falar da sua... Esse programa é da sua praia não, hoje. Eu amo isso aí, né? Não tem jeito. Então, um pouquinho que eu estava conversando com a Isa lá fora, falei, como é apaixonante a gente trabalhar com a melhor idade. Eu comecei muito tarde, lembra que eu te falei? Eu trabalhava muito com pessoas novas, shows, mas a melhor idade, eu estou trabalhando com a melhor idade de 10 anos para cá, né? Antes não, era só jovens. Pois eu me apaixonei e eu falo assim, falo para minha irmã, a melhor coisa é, olha, não tem bagunça, não tem baderna. Tá certo que eles são exigentes, mas é gostoso, não tem aquela baderna. O jovem não, ele gosta de vir bagunçar, né? Ele vai mais para namorar, achar o que tem na academia de bom, não é verdade? O idoso não, ele vai mesmo... É qualidade, eles qualidade, querem qualidade. Qualidade, muito bom. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigada, viu? Obrigada. Linda, obrigada. Maravilhoso. A Isa tem um trabalho fantástico. E eu acho que isso é que a gente tem que trazer e levar a ideia de trazer isso para o público, é para a gente poder animar esse pessoal, me animar de novo, né? Eu já tomei pichão de orelha também. Mas poder trazer, ver que a gente pode ter em todas as idades, a gente pode trazer qualidade de vida. E hoje, em qualquer lugar que a gente vai, todo lugar, atividade física, atividade física. Né, Isa? Como é que é sim. Isso? O que a gente pode fazer para convidar os nossos web internautas que estão ali sim. Querendo, mas estão ali, o sofá está amarrando mais. Ai, não como é que preguiça, faz? Né? Aquela não. Preguiçinha. É o que a gente faz? Qual não é deixa, o passo? Não. Qual é a dica que você eu dá? Eu vou dar um exemplo de casa mesmo, né? Então, assim, eu tenho meu pai, ele está fazendo um tratamento de hemodiálise. E a primeira coisa que o médico falou para ele é não parar a academia. Durante um tempo, ele não podia mexer o braço, né? E ele faz só exercício de perna.
Tenho outros alunos também que não podem mexer a perna, faz só exercício de braço. Então, não importa, não importa a sua condição, não importa como você está se sentindo agora, procure uma academia, procure um local, procure o que você gosta, pode ser dança, pode ser natação, pode ser pilates, mas não fique parado, nosso corpo não foi feito para ficar parado. Verdade. Veja por mim, né? Engordei 20 quilos, eu tive um probleminha também de AVC, que todo mundo sabe. Hoje, graças a Deus, estou muito bem. Inventei uma caminhada de terça e quinta das 7h30 às 8h30 da manhã, quem quiser acompanhar conosco. Toda terça e quinta, feito o convite. A caminhada antes da aula de dança de salão. Olha que bacana. Olha que delícia, vamos colocar. Totalmente gratuito, é só aparecer e fazer a caminhada conosco. Aonde tem que papo, né? Lá no Baeta Neves, na rua Limeira, número 38. Sai dali, a gente vai na pracinha, faz a caminhada de uma hora com exercícios, volta para a academia, toma o café da manhã comigo e depois começa a aula das 9 às 10 da manhã, toda terça e quinta. É para você da melhor idade, venha conosco. Olha que convite, Eu acho que eu vou me incluir nessa turma, viu? Olha, Gi, só. Você só está fugindo das coisas, olha, agora você já quer ir com a melhor idade. Mais uma bronca, gente, duas broncas num dia só. Eu quero você à noite, hoje. Gi. À noite eu não consigo. À noite tá bom, então vai de aula. Manhã. O importante, noite... que nem a Isa falou, o importante é estar fazendo algo. À noite eu sou dos cuidadores. Agora eu queria saber das meninas que estão aqui, o que elas mais gostam da academia? Que aula que vocês mais gostam? Ih, essa é tchá-tchá-tchá. Eu amo tchá-tchá-tchá. Tchá-tchá-tchá. Amo, amo, amo. É minha... Gosto de tudo, mas a minha dança predileta é tchá-tchá-tchá. Me acho. Olha só. Você, Sueli, olha, eu concordo com a Sônia. Eu também adoro tchá-tchá-tchá. E a gente arrisca todos os outros, porque o importante não é dançar bem, o importante é dançar, é se soltar e ser feliz. Ah, tá vendo? Lá vai nós, né? Então, olha, é muito ritmo, muito. Mas realmente, o tchá-tchá-tchá é fato. Gente, é uma dança que você... Tá me surpreendendo agora, hein? Não, aí quando você, o professor vai dar samba, aí você começa a pular e pular do tchá-tchá-tchá. Você erra o passo por causa do tchá-tchá-tchá. É impressionante, mas é real. Mas adoro todos os ritmos. Tem uns que vai, tem uns que fica, mas tchá-tchá-tchá em paz. Não, gente, eu gosto de todos, mas eu vou... Contra vocês, eu gosto do bolero. Ah, pelo menos alguém. Mais romântica. A romântica. Tá vendo? Mas também adoro, é super gostoso. Adoro o bolero, adoro. E o bolero mudou muito, né? O bolero hoje tem o bolero estilizado, tudo muito bacana. Toda sexta-feira, às 19 horas. E aí já aproveita e fica no nosso happy hour. Na sexta-feira tem happy hour. E tem aquela nova aula, nova... De Lambazuki? Tem a de Lambazuki, mas é a última aula agora, semana que vem. Essa semana, né? Por quê? Porque agora já tem um novo curso, né? De sexta-feira foi criado esse curso, em dois meses a gente mudar. Maravilhoso. Entendeu? Foi um curso sucesso que é total. Das 9 às 10, o pessoal já vai, faz essa aulinha e já fica pro happy hour também. Que delícia. Então, quem quiser ainda aproveitar, tem a última aula agora. Maravilhoso, sexta-feira que vem. Com certeza. Isa, e lá, o que, que o pessoal mais gosta na Biorritmo? O que, que você tem? Eu lembro que as nossas aulas de Shiban eram lotadas, né? Sim. O que, que é o Shiban? Explica para o pessoal essas diferenças de ritmo. Então, lá o que o pessoal mais gosta mesmo é dança. A maioria das meninas, os meninos às vezes eles dão uma fugidinha, né, na dança, mas a maioria deles gosta de dança mesmo. A diferença entre o Shiban e a Zumba é que a Zumba ela tem a característica maior ritmos latinos. Salsa, tchá-tchá-tchá, merengue, tem de tudo. É. E o Shiban é um outro tipo de aula também coreografado, também com coreografias já colocadas para nós professores aplicar na aula. E são coreografias com danças mais, digamos assim, mais modernas, com passos mais elaborados, com música um pouco mais eletrônica, mais dance, mas as duas são ótimas, as duas são uma delícia de dançar. E tem também a aula mais estilo livre, que é ritmos. Nós, professores, montamos coreografias, colocamos samba, colocamos sertanejo, colocamos um forrozinho no meio. Tem turma que adora funk, a gente coloca Anitta. Na minha turma de manhã eu colocava também Anitta. Anitta é um sucesso. Anitta, Simone Simaria, os sucessos aqui da atualidade, né? A gente sempre coloca. E é bacana isso, porque
a dança de ritmos, muitas mulheres hoje não têm o parceiro. É verdade. Então elas vão muito para a baladinha e os homens só querem ou beber ou não dança mesmo, gente, infelizmente. Verdade. Então elas aproveitam e colocam em prática o que aprenderam. E é maravilhoso, a gente vai para a balada, aprende, pode dançar. E me lembro, no carnaval, vem a escola de samba, minha Rosas de Ouro, onde nossa, eu sou baiana, Rosa, né? Todo ano sou baiana na Rosas de Ouro, beijo para minha Rosas, querido, meu coração. E ela, a gente está lá com a Rosas na Biorritmo. Sim, é uma das aulas que eu mais amo de paixão ministrar, que é onde a gente consegue colocar passos de samba, coreografado, para todo mundo aprender a sambar. E como se a escola vem na academia e é como se fosse um dia de avenida para os alunos. Então, a gente se veste, coloca pluma, coloca purpurina, é uma delícia. É um show. Netinho, você tem que ver isso. Temos, é, né? Fantástico. E esta moça vestida de passista. Ainda é vou um ter arraso. A honra de ver melhor. Vai, opa. É um arraso. Ano que vem, hein? Todo mundo convidado. E é uma aula aberta também, né? Geralmente, sim. Geralmente é uma aula aberta. Às vezes, não. Aí tudo depende do marketing daquele momento. Entendi. Então, se o pessoal quiser conhecer, pode ir lá conhecer uma aula de Shibam, uma aula de ritmos. Pode entrar no site da academia, que é www.biorritmo.com.br, e fazer a sua visita. E a Isa está na Biorritmo de Santo André. Isso, na Biorritmo de Santo André. E também trabalho num estúdio de Pilates, que é o Cor Pilates, que é K-H-O-R Pilates, que é um dos institutos especializados em Pilates aqui no ABC. Atendemos em São Caetano e atendemos também em Santo André. São Caetano e Santo André. E tem maternidade lá também. Sim, tem de todas as idades. Aquela aluna de 80 anos é de lá. Sim, a dona Elza é daqui, do Pilates. Então vamos lá, terceira idade, não tem desculpa, né? Exato. Tem dança, tem Pilates, tem a procure dança da procure o lugar mais próximo, mas não fique parado, não é verdade? Exatamente. Se é movimente. Importante. O mais importante é não ficar parado, né? Verdade. Isso é que todos os médicos dizem. Temos aqui professora de educação física assistindo também, a Eliette, a aluna, está todo mundo aqui. Tem que fazer, tem que movimentar. Por isso que eu tomo tanta bronca, né, Eliette? Mas tudo bem. Eu vou, gente. Eu tô vamos melhorando. Pular essa parte. Vamos pular essa parte. Agora eu vou para a Bahia, vou dançar bastante lá. Bom, mas vamos falar um pouco das nossas convidadas também aí. Bom, a Sônia é a recepcionista da Academia Ritmo Quente. Mãe, irmã, né? E hoje eu trouxe essas quatro pessoas aqui maravilhosas para homenageá-las pelo Dia das Mães, para representar vocês que estão aí atrás da telinha nos vendo. Hoje elas vão estar aqui representando, porque são mães especiais, mães que eu admiro muito, né? Então, minha irmã, grande mãe, tá? Pessoa que, para mim, nos meus momentos piores, estava ali do meu lado, me ajudando, me acolheu muito, né? A minha mãezona ali, a Sueli, maravilhosa também, que cuidou muito de mim muitos anos aí, porque ela foi o nosso carro-chefe de levar o pessoal até para shows. Olha! Ela que levava para shows, tudo, né? Essa mulher passou por uma... Olha, né? Não era fácil não, né? Aguentar aquela mulher cara, né, Su? E se formou, depois de certa idade, ela se formou como professora lá. Depois desses problemas de coração, ela deu uma paradinha e agora ela retornou conosco. Professora de ritmos lá. É, tá vendo? Maravilhoso. A Vilma, que chegou depois, que para nós foi, como se diz, que eu posso dizer, são momentos, né? São alunos que chegam, alunos para nós, com a estima lá embaixo. E nós acolhemos de uma forma tão gostosa, que ela conseguiu passar uma coisa tão maravilhosa para nós, que acrescentou espiritualmente para nós mesmo. A gente falou, putz, como é tão bom. Como, às vezes, né, Isa, a gente não sabe o quanto a gente faz bem para as pessoas, não é verdade? Exatamente. E como a gente só elas sabe depois do depoimento, gente, que nem ela fez quase agora. Então, isso não tem preço. Então, eu falei, ela, mamãe, vocês podem não achar, ela usa aquele turbante, mas, por mim, ela nem usaria o turbante, né? Mas ela tem... Outro dia, ela estava falando, Neto, eu esqueço das coisas. Eu falei, ai, mas é lógico, eu tenho 27 parafusos na cabeça, tenho isso. Aí ela começou a contar a história dela de uma maneira, gente, muito gostosa, tirando o sarro, mas um sarro gostoso das barreiras que ela enfrentou, que ela passou.
A superação, a né? Superação. Isso é superação. E a superação dessa mulher, um dia que a gente parar para contar, é assim, absurda. Isso é superação. Exato. Isso é, vem de dentro. Exato. Né, então, também, para mim, era uma mãe hoje que ela teria que estar aqui conosco. Tenho também a minha amiga ali, a Catarina, que eu costumo falar, na ausência da minha irmã, da minha mãe, é meu braço direito, né? Direito, esquerdo, que a gente fala, porque ela sempre está ali, batalhando, ajudando o neto. Então, não poderia faltar aqui também, não é verdade? Eu falei que são quatro mães especiais. São quatro mães especiais. Né? Ontem foi Dia das Mães, mas nunca é tarde da gente homenagear. Quero aproveitar e deixar um beijo para minha mãe, Dona Mariazinha. Então, aproveita. Foi uma homenageada ontem, fomos almoçar juntos. E minha mãe sempre adorou dançar. E agora, com os problemas que ela tem de mobilidade, então, a gente quer muito trazer essas danças sentadas, porque ela hoje está se entregando para o sofá. E não pode, Dona Mariazinha. Tem pode. Que sair do sofá, voltar a dançar, trazer, resgatar essa alegria. Com quantos anos tua mãe está? 75. A minha fez estava fazendo 80 agora, em outubro. 80 né? agora. Então e ela começou tem. A dançar agora. Olha conosco, que tá vendo? Era travada, travadinha. Ontem nós também descemos para passar o dia com ela, né? Que ela está na praia. Então, meu beijão, minha mãe, te amo muito. Bom, então a gente precisa fazer mais uma aula, né? Mas vamos fazer mais uma dança com a Isa? Comigo, né? É comigo. Com o netinho? Vamos fazer as considerações finais. Isso. Gente, tá acabando o nosso programa. Voou, gente. Gente. Vocês falam nós não fizemos demais. Nada, já voou o programa? Olha que vocês estão confundindo a gente aí no horário, eu hein? Acho que estão roubando olha nosso tempo, nosso netinho. Tempo. Gente, foi tão gostoso. Tá vendo tá só? Tá vendo? Isa, tá acabando. Eu ai, queria que você fizesse uma consideração final. Assim, fala pra gente, né, qual foi a sensação de estar aqui, de estar trabalhando para essa sociedade, deixa seu contato que já está no GC para você, considerações finais, esse programa que foi tão gostoso. Muito rápido. Uou. Eu estava esperando mais. É, como eu sempre falo, nosso corpo é feito para estar em movimento, não importa como, não importa a sua condição física, o importante é que você se mova, procure alguém responsável, procure um profissional responsável para cuidar de você. Ao mesmo tempo que você precisa de cuidados, a gente ama cuidar de você. Então, procure profissionais de educação física ou fisioterapeutas que você possa sair de casa e se mexer. Eu quero agradecer a Gi, agradecer a todo mundo da produção. Quem quiser entrar em contato comigo, pode entrar no Instagram. É Isadora Fit no Instagram. Isadora Soares no Facebook. E pode mandar uma mensagem que eu respondo. Qualquer dúvida sobre atividade física, terceira idade, pilates, pode entrar em contato. Muito bom, um carinho enorme. Isso, Isa. Muito obrigado e seja bem-vinda sempre conosco, tá bom? Já obrigada. Está convidada para um próximo nosso, hein? Já deixa ela. Agora eu trouxe uma lembrancinha para Isa. É de coração, tá, Isa? Ganhou até flor hoje, ai que delícia, hein? Aproveitando também, vamos lá. Vamos dar para essas mães maravilhosas, né? A homenagem do Dia das Mães. Isso. Para a Sônia, as flores para a Sônia, para a Sueli. Vermelha, né? Para a Vilma. É uma homenagem para todas as mães, elas representam as mães de todo o Brasil, as mães, as nossas mães. E esse é um presente nosso, meu e da Gi, tá? De coração. É a nossa homenagem para vocês, mães, né? Verdade. Que estão aí. E uma coisa que é gostosa que eu estava vendo hoje, pode ser mãe de filho, mãe de cachorro, mãe dos dois, ou se sentir mãe, né? Ou mãe dos outros, não é isso? A e gente aqueles pais também que se sente mãe, porque e tem muito pai que é mãe, né? As pães também estão sendo homenageadas. Isso mesmo. E, netinho, agora, eu gostaria de uma consideração das nossas mães, uma palavra final de vocês. O microfone está com quem? Começa lá com a Catarina, então. Uma consideração final. Um agradecimento seu para alguém. Gente, eu quero agradecer muito a vida por estar vivo até hoje e estar aqui na presença de todos esses amigos queridos. Obrigado, muito amor. Obrigada, Catarina. Eu decorei daqui para a lá, Vilma agora. A Vilma. Eu agradeço muito a Deus, eu agradeço a vida, eu agradeço
minha mãe, família. Ah, eu adoro todo mundo, menina. Eu sou trem bom. Então, é delícia. Oh, coisa boa. Oh, até o gatinho que tem lá em casa, o bichinho que enche o saco. Ai, amo. Sueli. Olha, eu queria dizer, deixar uma mensagem para você de casa, que está numa época da vida, numa fase da vida, que já teve seus filhos, os seus filhos já casaram. Você pode ser que esteja sozinho, ou porque você divorciou ou ficou viúva. Então, não encare esse momento da sua vida como um castigo. Encare esse momento da vida como um presente. E venha participar conosco, venha ser feliz. A vida, quando chega nesta fase, é um presente para nós e não um castigo estar só. Veja bem, tá? Venha aqui conosco que você estará muito bem acompanhado. Aí, ó, tá vendo? Que lindo, hein? Sabedoria, gente. Essa é sabedoria lindo, da terceira e da melhor idade. Da melhor idade. É bem isso, gente. Não tem gente sozinha. É só se misturar, ficar junto. E para ser feliz, vamos se mexer o corpinho, vamos dançar, que é tudo lindo. Vamos ser felizes. Muito tá bom. Bem? Vamos ser felizes, né, Tinho? Vamos. É por isso que eu venho aqui, que eu fico tão feliz. Eu sou muito feliz aqui. E a gratidão, né, Tinho, de me permitir fazer essa dupla. Nós, né, ele. Querida? Nós. Porque sem a Gi também não teria mais esse programa. Eu falei, né? Graças a você e a Liliane, a toda essa produção maravilhosa, a nossa hoje convidada, a Isa, a vocês, mães maravilhosas, você, minha mãe, que está em casa, a todas as mães, nosso forte abraço. Fica aqui o Netinho de cara com a melhor idade, junto com a Gisele. E o Netinho vai dançar pra, com a Não, gente. Não, nós agora. Vamos dançar para finalizar. Vamos lá? Vamos lá. Então vamos lá. Isa, vamos todo mundo lá para baixo. Vamos todo mundo lá. Na posição, na marca. Vamos lá, eu vou. Ah, meu Deus, vamos lá. Dois e dois? Vou ensinar vocês, ó. Um, dois, cinco, seis, sete. A gente está finalizando. Vamos contar dos recadinhos que a gente precisa. Na quarta-feira a gente tem recado para o pessoal. Quarta-feira agora nós temos na Associação dos Funcionários Públicos, a partir das 14 horas, um grande evento para as mães. Compareça, entre em contato conosco no 4122-3830. Tem comemoração do Dia da Vó, dia 26. Dia 26, ó. Comemoração da Vó. Pode entrar também em contato conosco. A partir do meio-dia, isso. Onde vai ser? Tem... Lá no São Francisco. Restaurante São Francisco. Isso. Não percam. Dia 26 de julho. E o último recadinho, a programação do Dia das Mães, isso. Dia 16. Do dia 16, agora na Associação dos Funcionários Públicos. A partir das 14 horas. Olha aí, doutor Dirceu também lá dando uma grande palestra.
Maravilhoso. Tá, e a gente vai finalizar nesse ritmo gostoso aqui e de... dando um tchau pra vocês. Vamos lá. Na coreografia, gente. Uma de cada melhorinha.